Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Sabias que nesta área protegida se encontra uma das mais belas aves europeias? O Domfafo é uma ave muito elegante e colorida. O rosa-vivo das pinnas das partes inferiores contrasta com o cinzento das asas e o preto do barrete e do bico. A origem do seu nome permanece obscura, mas suspeita-se que tenha sido adaptado do alemão Domfafo. Constroem os ninhos em arbustos ou árvores, pondo 4 a 7 ovos. Alimentam-se principalmente de sementes e rebentos de árvores de fruta, o que faz com que os agricultores não gostem muito deles. E tu, já viste este belo pássaro?